Vai, por ali. Atreus, siga-me. Já vou. E agora? Talvez seja melhor a Freya dar uma olhada no menino. Não, eu já tô melhor. Só tinha que recuperar o fôlego. Onde a gente vai? Bom, agora temos o cinzel. Falta aprender a runa de viagem de Jotunheim e esculpir no Portal do Pico. Isso libera a viagem ao Reino dos Gigantes. Você não sabe? Infelizmente não. Mas a serpente disse que os gigantes confiaram esse segredo a Tyr. Mas o Tyr não morreu? Sim, mas o cofre secreto dele ainda existe. As portas ficam embaixo do templo, submersas no lago, até o nosso amigo Cobra resolver se mexer. Lá podemos encontrar a lendária Runa Negra de Jotunheim. A gente podia explorar mais um pouco. Já pegamos o cinzel e o cofre não vai a lugar algum. É uma pena desperdiçar o barco. Veremos, garoto. Mimir, você estava no meio de uma história antes. O que estava dizendo sobre a longa guerra? Foi a gota d'água e o conselheiro mais brilhante de Odin estava decidido a encontrar um caminho melhor. Ele resolveu negociar a paz entre os deuses. Foi meio difícil de convencer, mas Odin acabou aceitando se casar com a sua maior inimiga, uma deusa Vanir. Lendária não só por sua grande beleza, mas pelo talento na magia Vanir, que Odin almejava dominar há muito tempo. Freya casou com Odin? O que ela ia ganhar com isso? Foi um sacrifício para proteger seu povo. Um ato altruísta de amor. Ela merecia mais do que isso, mas é claro que a história não é. A magia de Gulvig pode lhe ajudar, criança. Encontre! Só falar.
Você viu alguma coisa lá? Aquela torre. Não vi nenhuma torre. Acho que eu tô vendo coisas. Nem acredito que Odin e Freya foram casados. O amor e o ódio estão mais entrelaçados do que você pensa. Por exemplo, Odin odeia os gigantes e vice-versa. Mas a própria mãe de Thor era a giganta Fjorgon, amor da vida de Odin. Então o Thor é parte deus e parte gigante? Estranho. Quando Fjorgon se foi, Odin passou eras de solidão. E na guerra com os Vanir, eu pude ver o que ele queria de verdade por trás da fúria. E depois de bastante persuasão, Freya concordou. Por um tempo, ele parecia mesmo ter mudado. Parecia feliz e demonstrava interesse em fazê-la feliz. Ele realizou tantos desejos dela que mal me lembro de todos. A paz se instaurou e eu achei que tinha dado mais certo do que nos meus planos. Mas a verdadeira face de Odin se mostrou de novo. Ele ganhou a confiança de Freya e ela ensinou um pouco de magia a Vanir. Outra decisão da qual se arrependeu muito. Infelizmente, apesar do empenho do sábio conselheiro em convencer Odin que a paz era a única forma de evitar o Ragnarok, a obsessão por Jotunheim nunca passou. Quer saber? Eu conto essa depois. Ah, o cofre de Tyr fica atrás da tranca mágica. Cara, o cinzel. A gente vai entrar no cofre de Tyr. Vi alguma coisa por ali. É Tyr, mas falta o painel do meio. Espera, pensei que Tyr fosse um deus, não um gigante. Sim, mas ele era amado por todos, incluindo os gigantes. Além de mim, ele foi o único abençoado com a visão especial deles. Ei, será que os gigantes fizeram um tríptico sobre mim também? Vá em frente. Na verdade, vem cá. Vou ensinar você a ler isso. Isso não é necessário. Você me ensinou tanto. Quero retribuir com alguma coisa. E se você precisar usar e eu não estiver aqui? Vai ser divertido. Atreus. Vamos. Você já fala. Não é tão difícil aprender a ler. Eu sei ler, garoto. Mas não essa língua. Já é meio caminho andado. Certo. As runas representam muitas coisas diferentes. Podem ser deuses, animais... Espere. Ou então... Ah, foi rápido demais? Desculpe, não eu... é isso. Está sentindo o cheiro? Tô sim. Cheiro de... chuva? Você estragou tudo! Eu mereço aquele martelo! Mas agora, vão achar que só consegui porque o Magnus foi. Você é uma piada! Mas se eu te matar, ninguém vai rir de mim. Não! Truma! Você é burro. Isso é coisa do seu pai ou você puxou a sua mãe? Ela é feia e burra.
Cala a boca! Você não sabe nada da minha mãe. Ah, é mesmo? Mas eu vou saber muito sobre você. Você vai ser o meu novo irmão. Depois que eu matar o seu pai! Para! Ups, eu acho que quebrou. Para trás! Isso não acabou! Cara, o garoto! Atreus. Você tem que levá-lo até Freya rápido, não tem outro jeito. Pegue o barco. A casa de Freya não é longe. Preciso ajudar Atreus. Preciso ajudar o outro. Preciso ajudar Atreus. Preciso ajudar Atreus. Preciso encontrar Freya. Odin tá de olho em você, meu chapa. Ainda mais agora que você matou a família dele. Ele não consegue ter a floresta de Freya. É a nossa melhor opção e se tem alguém que pode curá-lo, é ela. O que está acontecendo com ele? Já vi isso em mortais. Algum conflito da mente se expressa como uma enfermidade física. Nunca um deus. Mas um deus que se achava mortal? Que situação complicada. Já estamos chegando.
febre aumentou. Ele está tremendo. É grave. É melhor se apressar. Freya! Abra a porta! Nos ajude! Está ouvindo, mulher? É urgente! Eu sou uma deusa. Vá embora. O menino está mal. Freya! Está doente. Entre. Não é uma doença comum. A natureza do menino, a sua natureza, luta dentro dele. Eu fiz isso. Pode me ajudar? Claro. Tem um ingrediente raro que só existe em Helheim. O guardião que protege a ponte dos condenados quer o coração dele. Hel. O reino dos mortos. Você conhece? Esse não. É um lugar de frio implacável. O fogo não queima e nenhuma magia dos nove reinos pode criar uma chama. Quanto aos mortos, seu machado de gelo vai ser inútil. Você precisa de outra coisa. Então devo voltar para casa. Mexer no passado que jurei deixar enterrado. Quem você foi não interessa. Ele não é seu passado, é seu filho. E ele precisa do pai. Essa runa abre a ponte para Helheim. Quando estiver lá, não atravesse de jeito nenhum a ponte dos condenados. Não tem como voltar, entendeu? Garoto. Hemer, vá depressa. Tem um caminho no jardim que leva ao meu barco. Pegue, volte para casa, mexa no passado, faça o que precisar, mas traga o coração do guardião da ponte. E seu filho pode sobreviver. Agora. Freya. Na última vez eu fui... Não. Tem razão por desconfiar de uma deusa. Não precisa explicar. Não pra mim, não por isso. Eu vou cuidar dele. Promessa de uma mãe. Justamente em Helheim. Você está bem, irmão? Farei o que for preciso. Me deixe. Saia da minha cabeça.
você! Você não pode se esconder, espartano. Você pode se distanciar da verdade o quanto quiser. Não muda nada. Finja ser tudo o que você não é. Professor, marido, pai. Mas você nunca poderá fugir de uma verdade. Você não pode mudar. Você sempre será um monstro. Eu sei. Mas não sou mais o seu monstro. Fazem.
Entre os reinos, ali, bem no seu jardim. Pegue o atalho de volta ao templo de viagem entre reinos e vamos para Helheim, ok? Acho que você não estava falando comigo naquela hora. Quer desabafar sobre alguma coisa, cara? Posso garantir que eu sou um confidente insuperável. Bom, você sabe onde me encontrar. A propósito, eu já desconfiava que você fosse grego. Athena, você se entregou com essa.
quê? Ei! Que cheiro de magia estrangeira! Minha santa vovozinha, o que é isso? Nunca vi coisa assim. Deve ser herança de família. Não. E nunca vai ser. Olha, eu e meu irmão criamos o Mjolnir pro babacão. Eu entendo de qualidade. E isso? Isso é especial. Ué, cadê o merdinha? Ele adoeceu. Não. O que houve? Aesir? Não. A culpa é minha. E é meu dever consertar isso. Às vezes todo mundo tem deveres, né? Ei, como posso ajudar? Sem fazer coisas. Quer que eu vá junto? Não. O seu trabalho aqui já basta. Beleza. E aonde vai com tanta pressa? Ao Reino dos Mortos. Helheim. Vixe, a coisa é séria. Eu vou ficar de olho em você. Agora que Freya deu a você a runa de viagem para Helheim, o acesso deve ter desbloqueado na mesa. De olho por aqui. Vou aproveitar para dizer que isso que você vai fazer é uma loucura. Nem eu disse que é esse frio. Então espero que as lâminas funcionem.